Ora, viva aí pessoal, espero que esteja tudo bem com vocês, bem-vindos aqui ao canal Games Fish. Espero que esteja tudo bem com vocês, nós vamos trazer aqui um jogo grátis aqui na Game Station. Vai ser o Muerta, a cidade of the gangsters, assim é que se diz. O inglês não é assim muito show de bola, né? É, por isso vocês têm que jogar 5 minutos para ativar. O jogo podem baixar até dia 4 de Abril deste ano. Está aqui a dizer, aqui assim. Aqui é só carregarem aqui, baixarem e depois instalarem no PC. É coisa muito fácil. Prontos. E aqui podem comprar com a Steam, quem não quer grátis pode comprar, não é? Depois aqui tem um requisito dos mínimos do sistema. Está a ver, 2 GB Dual Core. Mas GeForce, isso dá em qualquer, acho que dá em qualquer PC este jogo. Acho que está show de bola. Pronto, já era uma dica. Estou aqui a ver, este é um jogo. Vamos ver aqui um bocadinho do trailer. Ah, os gráficos são bacanas. Para quem gosta deste estilo de jogo, já sabe, tem que jogar 5 minutos para ativar. Vamos agradecer ao Sr. Bento Valadas, que ele é que me avisa aqui destas promoções de jogos grátis. Por isso, se puderem, vão lá ao canal dele, está aí na descrição no vídeo e de lado nos canais favoritos, os canais em destaque, está logo em primeiro, bem de Valadas. Vocês vão lá, inscrevam-se no canal dele, deem um joinha para dar uma força. Pronto, e ficamos por aqui. Este é o jogo, estou aqui a ver, é show de bola. Mas graficamente é bom, pois já sabem, aqui para baixar para o PC, para instalar e jogar durante 5 minutos. Até a dia 4 do 4 podem baixar, ok? Bem, espero que tenham gostado do game. Beijinhos e abraços. Fui!